O Colégio Gabriel Taborim faz parte da rede dos Irmãos da Sagrada Família, a qual atua em 18 países, na cidade de Marau, no estado do Rio Grande do Sul. Iniciamos as nossas atividades em 1991. A fundamentação pedagógica do colégio baseia-se na BNCC, Base Nacional Comum Curricular, e nos quatro pilares da educação: aprender a conhecer, aprender a fazer, aprender a viver com os outros e aprender a ser. Com o lema Educação Estilo Família e preocupados com a formação espiritual dos alunos, o colégio está em consonância com o carisma do irmão Gabriel Taborim e o espírito de família da Sagrada Família de Nazaré. Hoje, conta com uma equipe com mais de 85 colaboradores para receber alunos a partir dos 4 meses de idade até o terceiro ano do ensino médio e também com a opção de turno integral. A estrutura hoje se destaca pela sua grandeza e diversidade, pois o colégio conta com mais de 8 mil metros quadrados de área, envolvendo amplo espaço de convivência, área verde, ginásio de esportes, capela, parquinho, campo de futebol, vôlei, além da ampla área construída para salas de aula. Incentivando a criatividade, a curiosidade e a busca constante por novos aprendizados, ao mesmo tempo em que as habilidades de cada um são valorizadas, com o objetivo de desenvolver nos alunos o senso crítico, a expressão de opiniões e o respeito ao próximo, livres de preconceitos. Com uma ampla e moderna estrutura, possibilitamos atividades diversas e proporcionamos experiências de integração e convivência únicas de cada aluno em seu dia a dia. Gabriel Taborim é uma escola viva, uma escola em constante desenvolvimento e transformação. Aqui a gente vive, aqui a gente ensina, aqui nós aprendemos, criamos vínculos. Realmente é uma escola com vida. A vida estudantil marca, né, a infância, a adolescência de todo ser humano. Eu só tenho memórias boas, me foi transmitido muitos valores e foi isso que foi a base para eu trazer meus filhos para cá. Então, claro que a gente aprende isso no seio familiar, mas a escola a gente passa muita parte do tempo aqui e eu acho que é uma base para ser um adulto saudável, um adulto com fazer boas escolhas na vida. A pessoa tem que ter uma base muito boa. E é isso que a escola Taborim traz para nós e trouxe para mim. Eu acho que o que mais me motivou, não a mim, né, mas a mim e meu esposo a trazer as nossas três filhas para a escola, foi a educação família, né? O Gabriel Taborim tem essa característica, né, por ser uma escola cristã e abordar esses valores cristãos, assim, para nós é primordial para a educação das nossas filhas. As meninas, elas demonstram muita curiosidade, né? Eu acho que como toda criança, assim, elas têm essa curiosidade imensa por estudar. E eu percebo nelas, assim, depois que elas vieram aqui para a escola, que elas estão muito mais estimuladas a isso, né? A escola tem esse mérito, né, na vida das meninas, assim, por trazer para elas esse interesse, né, em conhecer as coisas do mundo. Oi, eu sou Daniela Eltramari, sou mãe da aluna Lara. Eu cheguei aqui na Escola Gabriel Taborim, na quarta série, onde a minha mãe já fazia parte do quadro de professores e da coordenação. Uma coisa que me marcou muito da minha época estudantil é que a escola tinha sede onde hoje é a Escola Pedro Rigo.
Então existia uma conexão muito grande entre família e escola para angariar fundos para a construção da própria sede do Taborim, que foi aqui sim já, mas foi a sede inicial, né? Não é o que é hoje, obviamente. Então, assim, foi me passado desde muito cedo os princípios da escola, sabe? E sempre, sim, muito família, família. Quando a minha filha chegou em idade de ir para a escola, eu não tive dúvidas. Eu vim direto aqui porque eu sabia que aqui eu ia encontrar um ambiente, enfim, que vive e vivencia os mesmos propósitos de vida que eu tenho. Acredito que o colégio ele é uma das bases mais relevantes para a formação de amigos para a vida. Isso se confirma por causa que eu e o Vinícius até, a gente estuda junto desde do primeiro ano do ensino fundamental, acredito, né? E aliado a isso, os nossos outros colegas que a gente tem, que são todos muitos amigos, a gente traz essa caminhada desde o ensino fundamental, desde pequenininho a gente traz esse anseio de ser amigos para a vida inteira, que a gente sabe que vai ser uma amizade que vai perpetuar e vai trazer muitos frutos no futuro, que a gente espera que foi a escola que começou tudo isso. É aqui na escola que a gente teve o primeiro contato e as primeiras amizades. Quando a gente fala com pessoas de outras escolas, às vezes causa até certo estranhamento, quando a gente fala que a nossa turma ela é muito unida. Todo mundo ali está junto, a gente é amigo desde muito tempo, então a gente construiu uma relação e vem construindo uma relação muito interessante, muito boa e muito saudável. Tanto nós mesmos, os próprios alunos, quanto com todos os funcionários da escola. Uma relação que sempre foi muito bem construída. Isso, a gente vira amigo de todo mundo. Todo mundo, a gente vira realmente uma família aqui da escola. É, realmente uma família. É uma família. Eu gosto muito da maneira que fazem as aulas, porque sempre é uma coisa diferente. Às vezes a gente sai da sala, vai pro laboratório, ou vai ter uma aula ao ar livre lá no campinho. Gosto dessas aulas diferentes que o colégio faz. Eu acredito que todo professor tem o seu método de ensinar, mas cada dia que se passa eles inovam ou eles tentam algo diferente para deixar as aulas mais criativas e renderem mais. Eu gosto muito que além da aula, tem uma boa relação com o professor. Os professores aqui são espetaculares. O aluno do Gabriel Taborim é um aluno que quer o diferencial, que quer subir, que quer crescer, que ser diferente, que quer evoluir, que quer somar com a sociedade, que quer somar com o colégio, quer somar com a família. Esse aluno busca o Colégio Gabriel Taborim. Ser professor nesse colégio é um presente. Esse espaço é um espaço que ele é um espaço muito aconchegante, um espaço acolhedor. Nós temos aqui, nós professores temos aqui um grande apoio perante a coordenação, a direção, qualquer projeto que a gente precise tem a vontade de desenvolver com os alunos, nós somos apoiados e, de certa forma, sempre que possível, né, que desenvolver isso do lado financeiro, a escola também está apoiando. Então, é muito bom trabalhar aqui. A gente sente que a gente pode chegar e que é a nossa segunda casa, na verdade. O início da pandemia, para mim, foi assim, um momento muito marcante. E poder assim, passar por tudo isso e dizer assim, que conseguimos, é uma vitória muito grande. A participação dos alunos, professores e pais é fundamental na construção da nossa história e vai ao encontro dos nossos princípios. E com uma missão, deixar um legado de valor na vida das pessoas. Afinal, são mais de 11 mil alunos que fizeram e fazem parte da brilhante história do Colégio Gabriel Taborim ao longo de todos estes anos. Colégio Gabriel Taborim. Educação, estilo família.